Olá, pessoal. Quero trabalhar com vocês nessa aula bem breve, na verdade. Algumas variações sobre o tema da equação de van der Waals. Aquele modelo que a gente discutiu anteriormente, a gente justificou o porquê da equação que van der Waals propôs ser daquele jeito. Então, aquilo causou muito sucesso no primeiro momento, né? Teve muito sucesso, mas causou bastante repercussão no sentido de outros pesquisadores vieram e tentaram criar equações melhores, certo? Então, inúmeras foram propostas e algumas aí que são bem interessantes, dão resultados bem melhores, certo? Elas existem, algumas são mais complicadas, outras nem tão mais complicadas assim. Então, eu queria trabalhar com vocês alguns desses modelos, conhecer um pouquinho eles, tá? Em especial a equação de Hedlicz-Quong, ou RK, e a de Penn-Robinson, o PR, e mais algumas outras, certo? Vamos discutir o que que é feito nesses modelos que vieram depois. Bom, vocês lembram, né, que van der Waals tinha criado uma equação de estado para descrever os gases em que tinham aparecido dois parâmetros, A e B. Esses parâmetros eram valores numéricos, que cada gás ia ter um valor para A e um valor para B, sendo que o A desempenhava a função de descrever os efeitos de atração intermolecular, e o B meio que ele descrevia o volume das próprias moléculas, certo? Ou das partículas. Então, partículas maiores acabavam tomando algum espaço e ficava menos espaço livre para as demais moléculas se moverem, as demais partículas se moverem dentro do recipiente. Pois é, dentro dessa mesma lógica, Hedlicz e Quong, trabalhando lá nos anos 40, desenvolveram uma equação de estado que também tem parâmetros A e B. A função do parâmetro A e do parâmetro B é basicamente a mesma, tá? Os valores numéricos e até as unidades que se usam são diferentes. Então, para não ter confusão, eu vou usar A maiúsculo e B maiúsculo aqui com a gente, tá? Se a gente fizer exercícios também, eu vou dar preferência a um símbolo diferente. Para a gente não confundir, né? Não buscar, talvez, na tabela de constantes de van der Waals, os valores que são para usar na Hedlicz-Quong, certo? Não podem ser usados um no lugar do outro. A equação é essa aqui. Você percebe pressão igual, daí tem o primeiro termo, RT sobre V molar menos B. Então até aqui está igual a van der Waals, a estrutura é a mesma. O que mudou foi na segunda parte, a parte do esse termo negativo, que descreve a atração intermolecular, a atração entre as partículas do gás, certo? O que tem de diferente? Dá uma boa olhada nela e pensa o que que acontece em temperaturas mais altas. O que acontece com as atrações entre moléculas? Tu percebeu que tem a raiz quadrada da temperatura no denominador? Quanto mais quente, mais fraquinho esse termo de atração vai se tornando, certo? Então, basicamente é isso. As interações atrativas, elas enfraquecem. E isso tem tudo a ver com o que a gente já discutia, certo? A gente sabe que a interação atrativa, ela é mais pronunciada, né, quando as moléculas não têm tanta energia cinética. Então, se as moléculas estão indo mais devagar, a interação, a energia potencial do poço de potencial naqueles nossos modelos lá das simulações, elas poderiam exercer um efeito, poderiam talvez até ligar uma partícula à outra, certo? Elas ficarem unidas. Mas aí você tem esses efeitos de atração mais pronunciados quando a temperatura é baixa. Quando a temperatura é muito alta, os efeitos de atração meio que se tornam menos relevantes, né? Eles não faz tanta diferença assim. Então é isso, tá? Isso é uma coisa que Hedlicz-Quong fizeram. Eles botaram esse termo raiz da temperatura no denominador. E também, em vez de deixar volume ao quadrado, eles deixaram algo que é quase isso. É o volume vezes o volume mais B, certo? Então isso aqui não é bem
o volume molar ao quadrado, como van der Waals tinha sugerido, mas dá resultados um pouquinho melhores, certo? Então, eles deixaram assim. E é uma equação que é fácil de usar, é fácil de calcular, certo? Na época em que Hedlich e Kohn trabalharam, já tinha equações mais sofisticadas que davam ótimos resultados, só que eram umas equações muito maiores, certo? Eram equações grandes, equações que demorava para fazer o cálculo com elas. Essa aqui não, ela é bem compacta, ela tem pouca coisa dentro dela, é uma equação assim bem enxuta e ela dá resultados excelentes, tá? Então é isso. Vamos utilizar essa equação num exercício, certo? Proponho que a gente calcule a pressão do CO2 a 100 graus Celsius com o volume molar de 0,332 litros por mol. Isso aí a gente já calculou essas condições antes para com van der Waals e com gás ideal. E van der Waals tinha dado, se eu não me engano, 2 e pouco por cento de erro. O resultado que tem que dar, né, o que é obtido experimentalmente, é 75 atmosferas para a tua pressão, certo? Então tá, consultei uma tabela, peguei o parâmetro A e B de Hedlich-Kwong. Então está aqui, você percebe que até as unidades são diferentes, né? Porque o parâmetro A, da forma como ele é usado, ele tem que ter unidades que vão cancelar e ficar somente uma unidade de pressão. Então, litro quadrado, mol na menos 2 e Kelvin na 1,5, certo? Kelvin na 1,5 para cancelar com a temperatura na 1,5 que vai aparecer ali. Então, o valor do A é totalmente diferente do valor de van der Waals. Não tem como pegar de uma equação e levar para outra, tá? O valor do B está em litros por mol. Ok, até nas mesmas unidades que o B do van der Waals, só que também não pode ser transferido de uma equação para outra. Ele não está bem ajustado de uma para trabalhar na outra, certo? Bora fazer o cálculo? Bom, tá aí a equação, por gentileza, desenvolve o teu cálculo. Pausa o vídeo e faz o teu cálculo. Pausou o vídeo? Fez? Vamos ver juntos então o que que encontra. Bom, se o teu volume molar é este aqui, a temperatura é de 100 graus Celsius, só que desse jeito a gente não pode ficar, não serve para o nosso cálculo. Então é 373 Kelvin, correto? Quando tu fez o cálculo, tu queria usar um valor de R. Tu vai querer ganhar a unidade de pressão atm, bar ou alguma outra. Tu percebeu que o valor do A aparece atmosferas. Eu sugiro, né, para menor trabalho, vamos manter a nossa pressão em atmosferas. Até também a gente quer comparar com o resultado experimental que foi explicado, que foi mencionado em atmosferas. Fechou? Então, o que que eu coloco aqui? É alguma coisa 0,08205 atm vezes litro sobre mol Kelvin. Está de acordo? O R vezes T, eu vou botar na minha calculadora porque acho mais prático. 0,08205 vezes 373, 30,60. Isso está em que unidade? Bom, atmosfera litro por mol, porque o Kelvin na menos 1 desapareceu na hora que eu multipliquei pelo T. Tá aí. Fechou? Então você vai botar esse RT na equação, vai botar os demais termos, e aí vai ficar um resultado final em atm. 30,60 dividido por 0,332 menos 0,0. Quanto é que era o coeficiente B? 297. 297. Tá, essa primeira parte. Menos, agora a segunda parte, acho que eu vou dar um Enter aqui e desenvolver. Segunda parte
menos o coeficiente A, que ele é 63,78, dividido por raiz da temperatura, 373 na 1/2. E também o volume molar, 0,332, e também o 0,332 mais 0,0297. Tá, então isso tudo aqui está no denominador. E aí você efetua. E eu efetuei antes e encontrei 73,7. Foi isso que tu encontrou? Pois é, espero que tenha encontrado. Então, o nosso Headlish Kuang dá 73,7, o experimental 75. Erramos para mais ou para menos? Erramos para menos. Quanto para menos? Erramos 1,3 atm para menos. Então é por isso que eu digo que o nosso erro absoluto, ele foi o valor do modelo menos o experimental, deu menos 1,3. Colocando isso em termos de percentual, seria menos 1,3 dividido por 75, que é o valor do experimento. E isso aqui dá menos 0, dá 1,7%. Menos 0,017, isto é, menos 1,7%. Então tá aí, esse foi o resultado. Então é muito bom esse resultado, né? Ele não errou muito. Foi um modelo que acertou, foi até melhor do que o Van der Waals. Se eu me lembro, o Van der Waals dava perto de 2,5%, algo desse tipo. E aqui estamos obtendo um resultado superior, tá? Qualidade melhor. Bom, isso, né, uma equação relativamente simples, mas tem outras mais sofisticadas. Uma que você pode utilizar também, que foi desenvolvida na década de 70, é a de Penn-Robinson. Então, a mesma filosofia de Van der Waals, tem um termo A, tem um termo B, e para evitar confusão, eu estou chamando de alfa e beta, tá? Então, o que que muda? Muda é que o parâmetro atrativo, alfa, ele não é um número, ele é uma função da temperatura, e essa função da temperatura é toda uma expressão complicada. Então, não vou colocar aqui. Eu vou apenas dizer que esse alfa, ele para cada temperatura vai ter um valor que você calcula. Beta é um parâmetro numérico, certo? Para cada gás. E a equação é essa que está aqui. Você pode ver que é uma carinha semelhante a Van der Waals, em que a primeira parte, RT sobre volume molar menos beta, é mesma estrutura, né, de que a gente está acostumado. E a segunda parte, nós temos um termo alfa atrativo, responsável pela parte atrativa. Ele vai diminuir conforme você aumenta a temperatura. Nesse sentido, ele é semelhante a Headlich-Kuang, mas não é apenas uma raiz quadrada no denominador, é algo mais complexo. Então ele dá resultados muito bons por conta disso, tá? Resultados para calcular equilíbrio, líquido-vapor e outras coisas. E de novo, aqui no denominador você tem algo que é quadrático em relação ao volume molar, mas não é simplesmente o volume molar ao quadrado. Às vezes aparece escrito nesses termos aqui, com esses parênteses. Às vezes o pessoal desmembra os parênteses e bota assim, nessa segunda forma. Mas igual é alguma coisa com dimensão de volume ao quadrado, certo? Volume molar ao quadrado.
E o termo dominante, obviamente, é esse v quadrado. Só tem agregado aqui alguma coisinha a mais. Dá um resultado um pouquinho melhor. Tá bom? Como é que eu calculo o volume molar se a pressão for conhecida? Porque, tchê, nós já sabemos, né, por van der Waals, e agora a mesma coisa se aplica a Headlich-Compen, Robson e similares, é que se te dão o volume molar, ou se te dão informações suficientes para encontrar o volume molar, fica super fácil calcular a pressão. O contrário é bem mais difícil. Se te dão a pressão e querem o volume molar, é difícil. E o que que você faz? Por que que é difícil? Porque você não consegue isolar o volume molar naquelas fórmulas. Então você vai usar métodos numéricos. A gente já aprendeu na nossa aula sobre van der Waals como fazer isso. E a estratégia basicamente é a mesma ou, né, as mesmas, tá? Tem várias estratégias possíveis. Ensinei uma. Tem coisas, se for programar um computador, pode tentar outras estratégias também. Tá bom? Então tá. Para constar, queria mencionar outros modelos, porque tem vários outros ainda dentro da filosofia do van der Waals. Um deles que eu acho bem interessante, ele surgiu aí ainda no final do século XIX, é o modelo de Dieterice. Esse modelo, vocês olhem bem para essa equação aqui. Bem, a parte RT sobre volume molar menos B até aqui está igual. Aí, depois disso, seria o momento de subtrair alguma coisa para modelar a atração, correto? Pois é, Dieterice, em vez de subtrair, ele multiplica por algo que está entre 0 e 1. Então, é uma outra maneira de diminuir o valor de alguma coisa. Em vez de subtrair, você multiplica por algo menor que 1, algo que é positivo, porém menor que 1, e descreve com isso o efeito de atração. Não vou entrar nos detalhes de como ele chegou nessa ideia, tá? Nessa equação, o que que ele quis fazer com isso, mas eu só quero, né, que você perceba. O que que acontece com aquela exponencial? Aquela exponencial é uma função do tipo e na menos x, certo? O que que acontece se o volume molar for muito grande, ou seja, um gás muito rarefeito? Então, esse termo, todo esse x, que seria esse A sobre RT V molar, o que acontece quando o volume é grande? Bom, ele se aproxima de zero, correto? Então, E na zero dá 1. Então, aí o que aconteceu é que simplesmente, quando o gás é muito rarefeito, cessa as atrações entre as moléculas. Por outro lado, se você diminuir o volume molar, você vai ter interações cada vez mais fortes e esse E na menos X, o X passa a ser um valor considerável. E aí você tem uma intensidade dos efeitos atrativos maior, certo? Então ele cai um pouco, dá um valor menor do que 1. E quanto mais comprimido o gás, mais diminui esse E na menos X. Tá bom? Então tá. É só uma variação bem curiosa, assim. Clausius, ele foi bem pouco tempo depois de van der Waals, ele propôs esse modelo aqui. Percebe que é a carinha de um modelo de van der Waals na primeira parte. E a parte atrativa, olha só, ele já coloca uma temperatura no denominador. Nesse sentido, ele meio que antecipa Headlich-Compen, só que ele não colocou raiz quadrada, certo? Então, talvez por isso não foi um ajuste tão legal assim. E outra coisa, em vez de botar o volume ao quadrado, ele botou o volume mais uma constante ao quadrado. Por que que Clausius, né, pode proporcionar um bom resultado? Porque uma das coisas que ajuda bastante Clausius é ser A, B e C, três parâmetros ajustáveis. Então, quando você tem três parâmetros ajustáveis, fica mais fácil tu encaixar o teu modelo nos dados experimentais. Só que, em compensação, é mais trabalhoso encontrar o número, né, o valor numérico de cada um deles. E como é que você vai encontrar esse valor de C com precisão? Fica mais difícil encontrar três parâmetros do que encontrar só dois a partir de uma série experimental.
Berthelot, então, ele vem um pouco depois e dá uma enxugada na equação de Clausius e deixa apenas dois parâmetros. Então, percebe que ele é a primeira parte é mesmo estilo, mesmo formato. A segunda parte, ele eliminou o parâmetro C que estava somado. E essa equação de Berthelot, a forma original dela, a gente também não usa mais tanto. Hedlich-Kohn seria bem melhor. Porém, tem uma versão modificada dessa Berthelot, que ela é muito legal, é muito útil, porque ela te dá direto o volume molar, sem fazer aqueles métodos numéricos, chatos e complicados ali, chatos e trabalhosos. Então, vale a pena estudar essa versão modificada, né, usar essa versão modificada da equação. Ela não vale para todo tipo de volume molar, para todo tipo de condições. Ela vale para pressões máximo moderadas, tá? Pressões muito grandes ela não vai valer. Mas eu não quero trabalhar isso agora. Eu quero deixar isso para outro dia, depois que a gente estudar estados correspondentes e ponto crítico, tá bom? Então isso vai ficar para uma outra vez. Então tá, por hoje era isso, pessoal. Qualquer dúvida aí, qualquer problema, qualquer questionamento, por favor, entre em contato e vamos conversar. Abraço!